Desde sua fundação, o Partido dos Trabalhadores acredita que um projeto de país só é capaz de atender às expectativas e aos anseios de seu povo quando pensado coletivamente, se abrindo às experiências e às opiniões de quem estiver disposto a contribuir. Motivada por essa crença, a Fundação Perseu Abramo desenvolveu o Brasil que o Povo Quer, um canal de diálogo e de troca de ideias sobre o país. Isso mesmo, o Partido dos Trabalhadores quer discutir o Brasil com você. Pela internet, os cidadãos vão poder opinar sobre temas de interesse nacional, apoiando soluções que considerarem as melhores, além de debater esses assuntos com intelectuais e com políticos. Todo esse processo vai acontecer online e também presencialmente. Depois de se cadastrar, o usuário vai poder responder perguntas divididas em 6 eixos temáticos ou então escolher se concorda ou não com respostas elaboradas por outros usuários. E escolher é bem simples. Acessando pelo celular ou pelo computador, você só precisa clicar no ícone Concordo ou no ícone Discordo. O usuário pode também sugerir propostas que ficarão expostas na plataforma durante aproximadamente 1 mês, para que outros usuários se posicionem sobre sugestões feitas. As mais votadas vão ser discutidas por especialistas em debates a serem realizados em todo o Brasil. Além de opinar, os usuários da plataforma saberão como se posicionam em relação aos seus amigos de redes sociais e em relação às ideias apresentadas. Esse processo de conversa vai durar cerca de 1 ano. O que esperamos é poder unir forças para encontrar o melhor caminho para a construção do Brasil que o povo quer.